São trapézio. Dona Helena, a senhora? Eu mesma. Pode entrar. Eu não acredito que chegaram esses tecidos. Olha só, coloca ali pra mim, por favor. Tá bom. Muito obrigada, hein? Tá um calor insuportável. Alice! Já vou, mãe. Olha aqui, Selma. Tem que ter cuidado com esse detalhe aqui da manga, tá vendo? Computador 2, Dona Helena 0. Que foi dessa vez? Não consigo ver os meus e-mails. Eu tô ficando com dor de cabeça. Essa dor de cabeça deve ser de calor, né, mãe? Aliás, quando é que você vai comprar os ventiladores, hein? Quando sobrar dinheiro. Ou seja, nunca. Deixa eu ver, ó. É fácil. Tá vendo aqui, ó? Acaba confecções associadas de Vista Alegre. Vai organizar um curso de gestão para as confecções da região. Por que você não faz, mãe? Eu? É. Pra quê? Esses cursos são muito complicados. Complicado é você cuidar da trapézio sem entender nada de finanças, controles administrativos, mercado. Fala sério, Dona Helena, você ia tirar de letra. Cheguei até aqui sem cursinho. A trapézio tá indo melhor do que eu esperava. Não acredito que a gente fechou aquele contrato com aquela loja de São Paulo. Pelo menos nossos modelos estão agradando, né, mãe? Mais um motivo para eu levar a trapézio do jeito que eu sempre fiz. E quando Helena Santos Souza diz alguma coisa, está dito. Vera! Fabinha! Cheguei na hora errada? Não. Não existe hora errada para uma amiga de todas as horas. Que lindo! É, coleção exclusiva criada pela sua afilhada. Alice, você tem mãos de fada. E isso vai vender que nem água. Já vendeu! Acabamos de receber uma encomenda de uma grande loja de São Paulo. Parabéns, Helena. Tô gostando de ver a trapézio de vento em popa. Vocês batalharam muito, vocês merecem. Tomara que continue assim. Helena, fala a verdade. Alguma vez você se arrependeu de trocar as aulas de educação física pela confecção? Eu adoro isso aqui. Dá um trabalhão danado, né? Lembra como tudo começou? Você não conseguia encontrar uma roupa de ginástica que não parecesse saco de batatas e resolveu fabricar as suas. E todo mundo queria uma igual. E o carro-loja? Ah, essa história eu quero ouvir. Que história é essa de carro-loja? Você ainda era muito pequena, Alice. E a sua mãe batalhava para vender no próprio carro as roupas que fazia. O pessoal fazia fila para comprar as roupas de ginástica da sua mãe. Naquele tempo eu comprava o tecido, cortava, costurava e vendia. Agora eu passo uma parte do meu tempo brigando com esse computador. Ah, mas eu não duvido que logo, logo você amansa o bicho. Ela chegou. Quem? A Sueli. As costureiras sempre fazem essa brincadeira, que ela atrasa um pouquinho de vez em quando. Não adianta chorar o leite condensado, gente. Antes tarde que mais tarde, né? Alice quis dizer de vez em sempre. Ah. Eu vou lá falar com elas. Oi, Sueli. Tudo bem? Tudo bom. Ah, tudo bem complicado, Alice. Imagina só, 5 filhos e um bebê que eu não tenho com quem deixar.
Ainda bem que a dona Helena é compreensiva, né? E sabe que eu compenso depois. É, o que ela compreende é que você é uma profissional de primeira. A costureira mais competente e mais eficiente dessa confecção. Ih, se for concurso de elogios, eu ganho, hein, Alice? Eu sou capaz de ficar falando bem de você aqui o dia inteiro. A Alice, desde que terminou o curso de design, que tá arrasando. Acho cada modelo lindo. Tenho muito orgulho dela. Aliás, de você também. Você não precisa sair de casa para se admirar. A sua filha, minha afilhada, também é uma ótima garota. Ai, mas a Laura é tão sem noção da realidade. Você acredita que agora ela botou na cabeça que quer ser modelo? E daí? E daí que só ela não percebe que não leva o menor jeito pra coisa e não aceita que tá errada, né? Vera, não existe certo e errado quando a gente sonha. Para mim é transformar uma ideia em um projeto de sucesso. Somos uma das maiores empresas de moda infantil do estado e da região Nordeste. Produzimos hoje nas duas unidades 80 mil peças mês. A nossa história começa em 1984, a gente casa. Lá em Serra de São Bento, Emanuel era comerciante de pequeno mercadinho junto com o pai dele. E eu cursava pedagogia na UFRN em Nova Cruz. E Emanuel me deu, no Dia das Mães, uma máquina de costura de presente. E eu tive a ideia de aprender a costurar. Aprendendo a costurar, comecei a fazer roupinhas para a Daiane, minha filha. E as pessoas começaram a achar interessante, acharem bonita, e eu vi aí uma forma de poder ganhar um pouco mais fazendo roupa para vender na minha cidade, que era muito difícil você encontrar roupa pronta para comprar. Eu vi que trabalhando de uma forma mais profissional, eu iria render mais e ter uma produção melhor e um produto mais bem acabado. E eu tinha uma amiga que morava em Caruaru, que sabia costurar, tinha uma fábricazinha pequena. E eu fui ficar uma semana na casa dela, aprendendo a costurar, a cortar, a modelar, fazer todo o processo de uma mini indústria. Como o crescimento era muito grande, então, a gente dividiu as coisas, né? Eu disse, Graça, eu vou tomar conta da parte financeira e você toma conta da parte de produção. E quando foi em 95, nós formalizamos a empresa, começamos a procurar mais informações na área de produção industrial mesmo, procurar treinamentos, porque todas as pessoas que eu pegava para trabalhar comigo já desde essa época, eram pessoas que não tinham nenhuma formação profissional em indústria de confecção e eu fui procurar treinamentos para aprender e treinar essas pessoas. Hoje nós temos 150 funcionários geral entre lojas e fábricas e é todo mundo da comunidade, né? Não temos pessoas nenhuma de fora, tudo é qualificado por nós aqui dentro da empresa. No início, assim, a dificuldade de você conseguir crédito no Brasil para pequena empresa é uma coisa muito difícil. Ter parcerias hoje é uma coisa fundamental. Nós temos grandes parceiros, tanto a nível de fornecedor e parceria com clientes. Então, nós temos clientes que começaram conosco quando nós tínhamos dois funcionários e estão até hoje conosco. Utilizamos bordados manuais, crochê, tricô, porque nós vemos hoje que isso tem sido muito valorizado. E além de agregar bastante valor às nossas peças, nós estamos também gerando renda para as pessoas que trabalham com artesanato na região.
Além de doar o retalho, a gente também incentiva, buscando orientação, né? Questão do treinamento pelo SEBRAE, a gente também dá uma força. Criamos a Associação de Artesãos de Serra de São Bento. Então, hoje nós temos um grupo de 22 pessoas e a nossa matéria-prima é o retalho. Hoje nós participamos muito de palestras, de seminários, né, de envolvimento com outras empresas do setor no estado, para que com a nossa experiência nós possamos ajudar a estas empresas. Uma das grandes características que eu vejo na minha pessoa e que acho que foram determinantes para o meu crescimento, o crescimento da minha empresa, foi a característica da iniciativa. Iniciativa de não cruzar os braços, né, de mesmo sendo uma pequena empresa no interior do estado, né, tive a coragem, a garra de mostrar o nosso nome lá fora. E hoje a DAIA representa o estado a nível nacional e internacional com moda infantil. Nós temos como meta a segunda unidade rodando 100%, 30% da produção destinada à exportação, participação em feiras e eventos internacionais, divulgação do produto a nível nacional e internacional e agregação de valor às marcas e aos produtos. Metas em qualquer empreendimento é uma coisa de suma importância, né? É essencial. Se você não tem metas, você não tem objetivos e você não sabe onde você quer chegar. Você tem que estar muito bem informado, ter coragem, né? Organização e formar uma equipe com compromisso. O conselho que eu dou para quem está começando a empreender é acreditar no seu sonho, mas sonhar com responsabilidade. Ousar, querer sempre ir mais longe, mas sempre tendo a responsabilidade de pisar firme e de saber o que está fazendo. E agora com vocês, a modelo que tá arrasando nas passarelas, Laura Florentino! Para, Laura! Tem gente olhando. Ué, mas é pra olhar mesmo. Bonita pra se ver, não é? Cai na real, amiga. Pra ser modelo, é preciso estar em forma. Querida, redondo é uma forma. E eu tenho o principal, que é personalidade. Olha, você vai ter que correr muito pra realizar esse sonho, hein? Ah, eu sei que um dia eu ainda chego lá, mas eu só preciso de uma chance. Olha o passarinho. Isso, agora uma pose com um sorriso bem bonito. Mais um sorriso. Isso. Sabia que o sorriso é a menor distância entre duas bocas? E você sabia que a sua cantada é horrível e eu nunca tinha escutado? Não gostou, né? Bom, eu sou o que sou. Aliás, se eu fosse como os outros, quem seria como eu, né? Pra quem não é bonito, até que você não é feio. Sabe que não é fácil encontrar, assim, uma garota tão fotogênica que nem você? É. E quem tá falando aqui é um cara com muita experiência em moda. Só esse moda agora foi pra casamento, né? Porque olha aqui, você tá cheio de arroz. Cadê? No cabelo. Ah, foi um bico que eu fiz. Normalmente eu trabalho com altas celebridades. Fique de olho nas revistas que você vai ver. Pra você não esquecer meu nome, toma aqui. Bruno Padilha. Isso. E teu nome é? Laura. É meu pai, eu preciso ir. Minha filha, não tá ouvindo, não? Promete que vai me ligar? Prometo que se eu ficar aqui, meu pai vai me encher o saco, tá bom? Tchau. Já te falei que eu não quero você conversando com estranhos na rua. Então, eu vou ficar muda, tá, pai? Porque todo mundo é um pouco estranho. Engraçadinha. Entra no carro. O Arnaldo tem aquele jeito organizado dele, todo metódico. Chega a ser até exagero. Combina bem com a profissão dele. Administrador de empresas. Olha que às vezes eu mesma gostaria de ser organizada que nem o Arnaldo. E eu gostaria de ter a sua coragem, Helena. Pra deixar de ser dona de casa como eu sempre fui. Que novidade é essa, Vera? Você sempre gostou tanto da sua vida como ela é? Acontece que eu tô sentindo que vem tempestade por aí.
O Arnaldo não tá nada bem no emprego dele, Helena. Estão falando até em demissão. Minha filha, você fala, mas fala tanto que eu fico rouco só de ouvir. Ô pai, foi você que veio dando bronca de lá até aqui. Bronca não. Eu só queria saber como vão suas notas nas escolas e como é que está a sua preparação para o vestibular. E essa ideia fixa de você querer ser modelo. Ou seja, um verdadeiro interrogatório policial, né? É. Então me responde. O que você estava fazendo com aquele marmanjo conversando na rua? Ô pai, eu já te expliquei. Ele é um amigo e ele vai me dar uma mão pra... Vai me dar uma mão nos estudos. Ah, você quer uma mão? Uma mão pra te ajudar? Pois tem duas bem no final dos seus braços. Chega, pai. Filha, um pai precisa saber o que ela pensa e o que ela faz. E uma filha precisa se defender do que o pai pensa que ela faz. Principalmente se ele tá descontando alguma coisa em cima dela. Pode falar, pai. O que foi? É problema no trabalho? Ô, filha, pode parar. Para você. Ô, pai. Para, Laura. Eu não vou discutir meus problemas com você. Ô, pai, eu tô falando sério. Se você precisar de alguma ajuda... Você quer me ajudar? Comece a estudar pro vestibular. E para de dar conversinha pra esses marmanjos na rua. E faz isso. Estuda, que você vai me ajudar. Bruno, sabe quem tá falando? É Laura, a mais nova top moda da cidade. É, então, eu liguei pra agendar mais fotos. Minha vida dava uma novela, menina. A sorte é que eu faço o que eu gosto. Ai, é tão bom se realizar na profissão, né, Sueli? Pra mim parece um sonho. Eu adoro costurar os modelos que você desenha, Alice. Jura? Se você quiser, eu posso te ensinar alguma coisa de desenho. Eu, hein? Cada macaco no seu porta-malas. Mas podia ajudar o seu trabalho. Aí, pensando bem, até que não é uma má ideia. Você bem que podia dar mais aulas de modelagem para as costureiras lá da minha comunidade. Podia. Combinado, pode marcar. Sério? Sério? Ah, deixa comigo. Vera, se você precisar de alguma coisa, conta comigo, tá? Eu é que gostaria de ter mais condição de te ajudar na confecção, Helena. Ai, seria tão bom. Às vezes me bate uma solidão, sabia? Ainda bem que eu entrei pra casa, né? Que é isso? Confecções Associadas de Vista Alegre. Elas estão organizando uma venda em conjunto que eu queria muito participar, mas eu não sei se eu vou ter condições. Mas o que falta? Expandir a trapézio. Aumentar a produção, melhorar esse espaço, me profissionalizar mais. Isso é o que o Arnaldo chama de definir metas. Agora, se depender da Helena que eu conheço, a trapézio vai chegar muito longe. A vontade de ser uma empresa familiar é que tudo é feito com amor, sabe? É tudo... As lojas, a fábrica, é um filho do meu pai, é um filho da minha mãe, e que a gente cuidou com todo carinho. Começou realmente com muita dificuldade. Inicialmente, nós tínhamos saído de um outro tipo de comércio, uma farmácia, no caso, e veio logo uns planos do Brasil aí, que sempre... E a minha senhora já tinha confecção em casa, e isso depois, então, veio a ideia de desfazer de um negócio e montar o outro. A farmácia não estava dando lucro como a minha mãe estava dando em casa. Minha mãe aumentou a confecção dela, tinha um puxado lá em casa, ela comprou mais umas 3 máquinas. Aí começou a fabricar em uma escala maior. E então vem a burocracia das aberturas da loja, né? Corria eu mesmo atrás da coisa, até mesmo com registro da loja, passava pro contador, ficava cobrando do contador e acompanhava tudo direto. Até mesmo a questão da marca. A marca também fui eu que acompanhei através do INPI. Eu e a Cristiane revezávamos na área de vendas em cima da loja, depois da transformação da farmácia para loja de roupa mesmo. Não existia informações.
naquela época. Foi uma coisa que a gente perdeu muito, deixou de ganhar muito e se perdeu muito dinheiro. A gente teve várias falhas. A gente não sabia como manusear a malha. A gente não sabia que tinha que descansar a malha. A gente não sabia qual era a linha adequada, qual era a máquina adequada, como é que se cortava, como é que se infestava. Só que eu acho que a grande sacada da gente na época foi que todo mundo fabricava camiseta. E a gente resolveu, com malha, fazer vestido. O nosso diferencial foi esse. A gente começou a produzir em malha roupa para a mulher poder sair. Foi aí que a gente já foi levando para essa linha mais feminina. A minha parte é toda a parte de criação, compra de tecido, a compra de acessórios para as lojas e contratação. Eu já fico mais na parte dura, financeira, né? Cuidando das contas. Eu fico mais presente fisicamente nas lojas, dando esse feedback sempre que posso para a Cristiane. Hoje a Dois Tempos tem, em média, 48 funcionários entre loja e confecção. Nós estamos produzindo aqui na confecção em média de 2.800 peças, são 4 lojas. Eu cursei o curso de administração, onde até a empresa se profissionalizou durante esse período. A gente conheceu como realmente, tecnicamente, deveria funcionar a empresa, né? Juntando a prática, que é do meu pai, que ele conhecia do dia a dia, com a parte técnica, que é desde de planilhas, como organizar uma planilha de custos, como fazer um projeto. É caro produzir em Brasília, porque a mão de obra é cara, não existe mão de obra qualificada. Agora que o Senai está querendo formar costureiras, antes a gente tinha que ir para São Paulo, para comprar uma agulha, um zíper, tudo tinha que ser em São Paulo. Ainda é. Mas hoje eu tenho representantes. Concorrente sempre vai ser concorrente. Mas hoje a gente percebeu que juntando é muito mais fácil. O que a gente faz hoje? Principalmente o Grupo Brasília de Moda, por exemplo. A gente traz um bom profissional que vem de São Paulo. Aí ele vem e dá uma palestra para todo o grupo. E aí ele passa um dia em cada confecção. As parcerias sempre foram importantes pra gente. Uma das parcerias é o Grupo Brasília de Moda, que a gente chama de GBM, que tá com a gente desde o começo. Fora isso, a gente trabalha com faccionistas. Ela não tinha para quem escoar, aquela história. Tinha uma confecção e não tinha para quem vender. O que ela fez? Se juntou a mim. É como se fosse uma extensão da minha confecção. E aí é mais uma peça nova na minha loja. Enquanto eu tô fabricando, em média, 3, 4 produtos novos por semana na minha confecção, ela tá fabricando 3, 4 produtos novos na confecção dela. Então, na minha loja, sai 8 por semana, em vez de sair 4. Eu agora tava trabalhando com uma cooperativa, fazendo crochês, porque a minha roupa tinha muito crochê. Então, a gente trabalhou com uma cooperativa, com esses crochês. E trabalhou com a cooperativa também, fazendo bordados. Em relação ao produto daqui, por exemplo, a gente tende a fazer as vitrines sempre com o cerrado, sempre voltando pro Brasília, sabe? Então, justamente isso, criando uma moda de Brasília, pra Brasília. O objetivo a curto prazo da empresa é cada vez mais estar junto do nosso cliente. A médio prazo é dar uma cara unificada a todas as lojas. E no futuro, realmente, é tornar a marca mas não tão regional e mais nacional, realmente. Para um empresário, né, e um empreendedor, é necessário que a gente tenha sempre em metas um projeto, porque a partir do momento que deixa de existir objetivos a serem atingidos, a monotonia desanima. Uma coisa que eu acho que é importante para quem quer mexer com a área de confecção é ter um ponto de venda, saber para quem vai vender antes de confeccionar. Você, que é empresário, tem que estar 24 horas ligado na sua empresa. Para mim, o que o empresário tem que ter é sonhar muito. Ele tem que sonhar, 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 sonhar. E aí, colocar no papel, e aí ver o que do sonho pode virar realidade e fazer daquilo uma meta. Agora, com o pé no chão. Dá gosto de ver a garra da Helena. A maneira como ela superou o acidente, a perda do marido e ainda teve forças para abrir uma confecção. E a Alice, então? Olha, tá criando cada modelo lindo. Santa Alice, a perfeição em forma de gente. Laura,
Em vez de ele ficar com ciúmes, ele vier a batalhar pro vestibular e mostrar a garra que anda em falta nessa família. Bom, eu confesso que podia fazer um pouco mais. E a minha vontade de ser modelo, vocês me reconhecem, né? Filhotinha, as coisas devem ser o que podem ser. Você não tem perfil pra modelo. Mas você tá me chamando de gorda de novo? E você faz o que além de comer? Laura, eu vou te falar uma coisa. É melhor você escolher uma profissão séria, porque eu não vou ficar te sustentando pro resto da vida. Modelo é uma profissão séria, pai. Mas não é sério você ficar se assanhando pelas ruas da cidade. Arnaldo, isso é jeito de você falar com a sua filha? Eu perdi a vontade de comer a sobremesa. Ou melhor, eu vou comer a sobremesa no meu quarto. Que mau humor, Arnaldo. A Laura é uma menina igual a todas da idade dela. Vera, ela me disse que estava conversando com um amigo. Mas nessa cidade pequena, nessa aldeia, até explicar que focinho de porco não é tomada, já tá na boca do povo. Eu tô sentindo que não é isso que tá te irritando. O que que aconteceu, Arnaldo? Nada. Aconteceu nada. Nada? Eu fui demitido, Vera. Ah, não me diz isso. Pois é, verdade. Fui demitido. Tô no olho da rua.